Ainda sobre a segunda parte do vídeo do jovem gay que foi encontrado a fazer sexo, pessoal, trouxe a segunda parte do vídeo. Acompanha o vídeo. Ei, família. Prometemos trazer a segunda parte do vídeo do jovem que foram encontrados a fazer sexo do rapaz que colaram e trouxemos a segunda parte. Aqui está a segunda parte, pessoal. Eu espero que todo mundo continue a compartilhar os meus vídeos, continue a curtir os meus vídeos e ajude com que este perfil cresça. Pessoal, aqui estão os dois jovens que estão a caminhar para serem levados a um profeta para tentar desfazer este feitiço. Você vê que eles nem conseguem andar, até mesmo para estar dentro do carro, tem que estar deitado os dois, um acima do outro. Veja o que que este tipo de coisa faz. Isso tem a ver mais com aberração, pecado, tudo a ver? Um homem igual a ter relação com outro homem, até mesmo a Bíblia condena isso, mas por ignorância de muitos têm vivido esse tipo de conteúdo nas suas vidas. Mas é por aí, este é o vídeo, manos. Continuam a curtir para que venha mais novidades e mais novidades. Creio que ainda tem a terceira parte, se assim o fazerem, se vocês partilharem, pois vamos postar até o momento que eles chegam no profeta, até o momento que eles tiram dessa maldição ou saem desta colagem que eles procuraram, pessoal.